Veja nesta edição lançado o dossiê sobre a educação no Pará. Inflação aumentou quase 10% na região metropolitana de Belém. Pará apresenta queda no déficit habitacional de 11,8%. Operação Boas Festas reforça a segurança neste final de ano. Cães e gatos serão vacinados a partir de hoje na capital paraense. O lançamento da 19ª edição do Salão de Pequenos Formatos e uma entrevista sobre combate ao câncer. Hoje é quarta-feira, 11 de dezembro, e o Nazaré Notícias já está no ar. No Dia Internacional dos Direitos Humanos, foi lançado no Pará um dossiê sobre a educação. O documento servirá de base para que o Estado adote um padrão de qualidade respeitando o direito à educação. Acompanhe na reportagem que abre a edição de hoje do Nazaré Notícias. O documento é baseado na Constituição Federal de 1988, na Lei de Diretrizes de Base para a Educação, no Plano Nacional de Direitos Humanos 3 e nos Tratados Internacionais de Proteção aos Direitos Humanos. O dossiê Direito Humano à Educação na Amazônia, uma questão de justiça, foi elaborado pela Sociedade Paraense de Defesa dos Direitos Humanos. Nós partimos do pressuposto de que ultimamente tem sido evidenciado muitos problemas na área da educação do Estado do Pará. Então a educação ela passou a ser uma pauta do dia em que nós podemos observar a questão da dificuldade em relação aos números da educação, baixos índices de desenvolvimento da educação, baixa qualidade na educação, os próprios trabalhadores da área da educação que também estão insatisfeitos e com razão com a situação da educação do Estado do Pará. Então foi isso que nos levou a fazer nos debruçarmos sobre o tema do direito humano à educação. Dentro das estratégias do projeto estão formação, mobilização social e defesa de direitos. O documento é composto de 12 artigos que tratam sobre a questão da educação na Amazônia a partir da visão das pessoas que aqui estão inseridas. Então, quem quiser contar, quem quiser poder observar melhor como é que é a situação da educação no Estado, quais são os números que fazem parte do Estado, como é a realidade da educação nas escolas, vai ter no dossiê um grande instrumento. O projeto da SDDH tem apoio de diversas instituições, entre elas a Conferência Nacional dos Bispos do Brasil Regional Norte 2. Todo apoio da nossa igreja no Brasil através da CNBB é um apoio assim para valer, porque a causa dos direitos humanos é a causa de todos. A causa dos direitos humanos pelas quais a SDDH luta há mais de 40 anos é uma soma junto com vários setores das pastorais sociais da CNBB e a própria sociedade nasceu nesse berço de uma grande luta pela terra. Instituições públicas de educação se fizeram presentes no evento, mostrando apoio à iniciativa. Essa atividade foi selecionada, né, como uma parte de uma atividade pedagógica dos alunos que participam da oficina de direitos humanos, que é proporcionada pelo programa Mais Educação na nossa escola. Então é uma atividade que foi inserida nesse ano de 2013, através que nós tivemos conhecimento através das redes sociais e trouxemos os alunos para um debate que faz parte das nossas atividades e todos os debates e reflexões que a gente já tem feito dentro da escola. Para os alunos, são muitas as necessidades da educação na Amazônia. A minha escola, a gente está vivendo uma realidade meio sofrida, porque nesse período de chuva está acontecendo várias inundações. São salas inundadas, são lâmpadas que não funcionam e no horário da tarde é muito quente. A gente não aguenta, o ventilador não suporta, são apenas duas salas climatizadas e mesmo assim o ar-condicionado não suporta. Então a gente veio para cá abraçar a causa também por causa dos nossos direitos, que nós somos estudantes, nós precisamos de condições para estudar. Um dos objetivos do projeto é identificar as condições de direitos humanos relacionados à educação e suas possíveis violações nas escolas públicas da região metropolitana de Belém. No final desta audiência pública que está sendo realizada, nós vamos encaminhar uma representação ao Ministério Público do Estado, ao Ministério Público Federal, também à Defensoria Pública e ao MEC, ao Ministério da Educação, além da SEMEC e da SEDUC. O nosso objetivo é que esses órgãos que são fomentadores de políticas públicas educacionais possam ter uma nova visão sobre o direito humano à educação na Amazônia a partir da nossa discussão. O dossiê divulgado pela Sociedade Paraense de Direitos Humanos revelou também que aqui no Pará tem um dos maiores índices de analfabetismo da Amazônia.
O índice do estado chega a 12%, enquanto que a média nacional é de 8%. E falando em educação, crianças que completarem 4 anos depois do dia 31 de março terão direito à matrícula na educação infantil em todas as instituições de ensino do Pará. A decisão é da Justiça Federal, que suspendeu no estado resoluções da Câmara de Educação Básica do Conselho Nacional de Educação que proibiam a matrícula de crianças que nascessem após a data. A decisão é válida para escolas públicas e particulares. Segundo a Justiça, as resoluções agrediam princípios da educação, pois obrigavam as crianças a permanecer nas creches ou em casa até o ano seguinte. E agora vamos falar de saúde. A Justiça Federal determinou que a União, o Estado do Pará, o município de Belém e a Universidade Federal do Pará, por meio do Hospital Betina Ferro, forneçam próteses oculares aos pacientes do SUS que aguardam cirurgia no hospital. A repórter Patrícia Nascimento tem mais informações. A decisão é uma resposta a um pedido do Ministério Público Federal feito em outubro deste ano em uma ação civil pública. A ação foi resultado da denúncia de um paciente que apontou falhas no sistema de realização das cirurgias. De acordo com o denunciante, as próteses utilizadas causavam danos à saúde ocular dos pacientes. O Ministério Público Federal instaurou um inquérito para apurar a procedência das próteses. Segundo o Hospital Betina Ferro, não havia recursos suficientes para a aquisição do material. A decisão determinou um prazo de 90 dias para que sejam compradas 100 próteses para o atendimento de 18 pacientes que aguardam cirurgia. Caso haja o descumprimento da decisão, o Estado do Pará, a União e a Universidade Federal do Pará pagarão multa diária de R$5.000. Patrícia Nascimento para o Nazaré Notícias. E ainda falando sobre saúde, o tema da nossa entrevista de hoje é combate ao câncer. O Hospital Afir Loyola, em Belém, é referência em oncologia na região norte. A repórter Larissa Cristina conversa com o coordenador da Rede Paraense de Controle ao Câncer. Larissa. Marcos, os tipos mais comuns de câncer aqui no estado do Pará são de colo de útero, de mama, de próstata, de estômago e até mesmo de pele. Este é o assunto da nossa entrevista de hoje. Quem estiver nos assistindo e quiser participar, basta ligar para a gente através do 4006-9211. O doutor Antenor Madeira, que está aqui conosco, ele é coordenador dessa rede paraense de controle ao câncer e também é médico-oncologista. Doutor Madeira, começamos logo com uma pergunta. O Marco Antônio acabou de ligar para a gente e ele explicou que o pai dele teve câncer de pulmão. E ele já faleceu. Ele quer saber a probabilidade dele vir adquirir um câncer do mesmo tipo. É quase impossível. Ou quase possível também, né? Essa resposta a gente tem que fazer algum tipo de análise. Primeiro, não tem nada a ver com hereditariedade. Tem a ver com tabaco. Se ele fumar, como o pai dele fumou, o risco dele é um risco muito alto. Se ele não fumar, o risco é muito reduzido. O tabaco hoje é um dos principais fatores conhecidos relacionados com câncer. Não é só relacionado ao câncer do pulmão, é câncer de traqueia, de língua. Se a população hoje deixasse de fumar, 30% dos cânceres deixariam de existir. Não é só pulmão, são dezenas de outros tipos de câncer. Também não é só isso, o cigarro não causa só câncer. O que o cigarro causa? Dezenas de doenças. Não combina com pressão alta, não combina com bronquite. Tem uma doença pulmonar gravíssima, de sofrimento muito alto, relacionado com tabaco, com enfisema pulmonar. Quer dizer, existem dezenas de outras coisas. Com relação à mulher, especialmente, né, o câncer, o tabaco, ele também causa envelhecimento precoce, rugas mais tardia, quer dizer, mau hálito. Quer dizer, tem outras coisas que não estão relacionadas com doença, mas estão relacionadas com tabaco. Doutor, explica pra gente um pouquinho como é que é essa relação do câncer aqui no estado do Pará. Esses que são mais incidentes, por que que, na verdade, a população paraense é tão acometida pelo câncer? Não, deixa eu fazer algumas correções. Primeiro, o câncer é uma doença de velho. Quer dizer, os pacientes acima de 60 anos de idade, que não são velhos, mas começam a ter um risco maior ao desenvolvimento do tipo de tumor. Tem alguns tipos de cânceres que está relacionado à faixa etária. Tem outro tipo de câncer que está relacionado ao tipo social, depende do conhecimento
da população. Por exemplo, a pessoa bem orientada, que faz o preventivo, conversa com o médico todo ano, dificilmente vai ter câncer de colo de útero. Colo de útero é um tipo de câncer evitável. Se a mulher fizer o preventivo, pode ter outro tipo de câncer, mas nunca câncer de útero. Câncer de mama. Câncer de mama é um câncer que atinge a mulher. Hoje não é tão importante quanto o câncer de colo de útero aqui na nossa região, mas a previsão nossa é que brevemente ultrapasse. Não que aumente a incidência de câncer de mama, mas pela redução do câncer do colo de útero. O que a gente pode entender, doutor, é que essa questão do diagnóstico tardio, ela complica muito o câncer, né? Se a população se tratasse logo cedo, como o senhor mencionou, seria tudo mais tranquilo? Tem várias maneiras da gente controlar o câncer. Primeiro, não é com preventivo, propriamente dito, preventivo do câncer do colo de útero, exame de pele, mamografias, não é isto. A gente tem que tratar um negócio chamado fatores que predispõem ao câncer. Então, se nós tratarmos desses fatores, por exemplo, tabagismo, hábitos alimentares adequados, saber negociar com o sol, que horário pegar o sol, porque o sol também dá vida, mas também dá câncer. A gente tem que saber esse tipo de negociação. Então, se nós atacarmos esses fatores de risco, a gente vai diminuir a incidência de câncer. E depois vem os preventivos propriamente dito, né? O grande tabu que nós temos, a grande dificuldade, é que as pessoas sabem de tudo isso. Mas a palavra câncer mete medo, então não tem um enfrentamento devido com relação a isso. E muitas das vezes essas informações é erro nosso da área de saúde, de área política, nós não chegamos às nossas informações até os nossos irmãos do interior. E com isso o diagnóstico é tardio e quando chega até a mão da gente já chega avançado. A grande maioria em todos os hospitais de câncer do Brasil, essa incidência desse câncer avançado estão diminuindo, mas é muito alto ainda. Doutor, a gente volta a conversar daqui a pouquinho sobre esse assunto. Se você tiver dúvidas, quiser conversar com a gente sobre o câncer, basta ligar para o 40069211. Daqui a pouco eu volto, agora eu vou aí no estúdio. É com você, Marcos. Veículos recolhidos das ruas por alguma infração de trânsito em Belém agora são conduzidos ao novo pátio de retenção da Superintendência Executiva de Mobilidade Urbana de Belém, no bairro do Tapanã. O local tem acesso tanto pela rodovia do Tapanã quanto pela Arthur Bernardes. O novo pátio é terceirizado e dispõe de 30 mil metros quadrados com capacidade para 900 carros e sistema de monitoramento por câmera, muro com cerca elétrica em toda a extensão e segurança armada 24 horas. E falando em trânsito, em Manaus começará em janeiro as obras do BRS, o Sistema Rápido de Ônibus. A implantação do BRS foi uma alternativa escolhida pela Prefeitura, pois possui um custo menor que o BRT e também garante melhorias para o transporte público em Manaus. O projeto está fora da matriz de obras de mobilidade urbana para a Copa de 2014 na capital do Amazonas. A inflação aumentou quase 10% na região metropolitana de Belém. Este ano, de 9 grupos de produtos pesquisados, 6 ficaram mais caros. Alimentos, roupas e pneus tiveram reajustes consideráveis. Mais de 800 produtos em 300 locais de compra foram pesquisados. Os itens foram divididos em 9 grupos de despesas, dos quais 6 apresentaram aumento. Vestuário com 1,42%, transportes com 1,24%, móveis e equipamentos domésticos com cerca de 0,90%, alimentação e bebidas com 0,87%, saúde e cuidados pessoais, 0,73% e habitação, 0,10%. Os índices são referentes a novembro deste ano. Entre os vilões da inflação estão as hortaliças, frutas, legumes, carnes, peixes e crustáceos. Fora do grupo dos alimentos, roupas masculinas e infantis, pneus de carros e consultas médicas também tiveram os maiores aumentos. De acordo com o IDESP, autor do estudo, em novembro o IPC recuou nos grupos de serviços pessoais, comunicação e educação, leitura e papelaria, o que indica que o consumidor pode comprar mais bens e produtos destes grupos. E agora vamos falar de habitação. Segundo o estudo divulgado pelo IPEA, o Pará apresenta um déficit habitacional de 246.370 moradias. A pesquisa analisa dados de 2007 a 2012.
Nossa equipe conversou com especialistas sobre os fatores sociais relacionados a esses números. Segundo o IPEA, de 2007 a 2011, essa falta de habitações sofreu queda de 11,8% em termos absolutos e de 24,2% em termos relativos, o que está relacionado ao total de domicílios existentes. O percentual relativo nacional de diminuição foi menor, 14,7%. O déficit habitacional tem causas históricas, não apenas no Pará, mas no Brasil inteiro. As melhores partes das cidades são ocupadas, é o caso de Belém, nas áreas mais altas, urbanizadas, planejadas, enquanto que a maior parte da cidade não planejada e não urbanizada acaba sendo ocupada pelas famílias de mais baixa renda, que não têm maior poder aquisitivo. Na pesquisa realizada pelo IPEA, são considerados vários fatores além da inexistência das moradias. A precariedade das habitações também conta no déficit. Além da carência de infraestrutura, contam também a falta de regularização fundiária e o adensamento das residências, quando há, por exemplo, mais de 3 pessoas ocupando um mesmo dormitório. A Companhia de Habitação, a Coab, é a principal referência do poder público nessa área. Existe um planejamento de habitação no Estado que vem com que fortaleça a questão da diminuição do déficit. Temos programas, como o programa do governo do Estado, que é o Cheque Moradia, que nestes 10 anos de existência ele já atendeu mais de 36 mil famílias. Então, é assim relevante, além do Minha Casa Minha Vida, que lançado desde 2009, vem fortalecendo extremamente essa queda da diminuição do déficit de moradia no Estado. O problema habitacional, ele tem várias faces. Ele tem o déficit habitacional, que é a necessidade de novas moradias, e ele tem as inadequações habitacionais. Então, por conta disso, a Coab tem diversas ações para enfrentar especificamente cada problema. Para a produção habitacional, a gente participa do programa Minha Casa Minha Vida, que é um programa federal. Para melhoria de unidades habitacionais, melhoria das moradias, construção de banheiro, ampliação de mais um quarto, né? A gente trabalha principalmente com o cheque moradia. Além disso, a gente tem ações de regularização fundiária, que a falta de regularidade da posse é uma inadequação habitacional. Além do que, a gente tem ação junto às prefeituras para que elas se tornem aptas, fortaleçam os seus instrumentos da política habitacional, que é o Fundo de Habitação, o Conselho de Habitação e o Plano Habitacional, para que elas também possam estar atuando na política habitacional. Os números do déficit habitacional no Pará envolvem áreas urbanas e rurais. Segundo o levantamento da Coab, no Pará existem 480 mil moradias que não possuem banheiros em seu interior ou têm banheiros compartilhados com vizinhos. Segundo o Plano Estadual de Habitação e Interesse Social, com dados atualizados este ano, em 10 anos, 36.700 famílias foram atendidas pelo programa Cheque Moradia. 4.091 famílias pelo programa Minha Casa Minha Vida do governo federal e 5.012 casas estão em construção em 20 municípios paraenses e tem previsão de entrega para até 2015. Segundo especialistas no assunto, outras políticas públicas também poderiam ser implementadas. A habitação é um direito humano e como um direito humano ela deve ser suprida com uma política pública. Ela vive um momento muito importante porque nós temos a possibilidade de instalar o Sistema Nacional de Habitação de Interesse Social. Um pouco como funciona o SUS, o Sistema de Assistência, de que tenha um sistema de fundo a fundo, de repasse para os municípios para a habitação de interesse social, ou seja, de construir casas para as pessoas que não têm recurso, de 0 a 5 salários mínimos, com prioridade para 0 a 3 salários mínimos. Mudanças urbanas devem ser planejadas para garantir o bem-estar de todos, principalmente em situações de remanejamento populacional. Garantir que essas famílias possam permanecer próximo da área, porque lá elas já desenvolveram durante muitos anos as suas estratégias de sobrevivência. Então, deslocamento para muito longe
né, para áreas muito distantes, vai impactar economicamente essas famílias, além de quebrar um pouco as relações de vizinhança que são construídas ao longo do tempo que as pessoas estão lá. E você acompanha ainda nesta edição, Operação Boas Festas reforça a segurança neste final de ano. Cães e gatos serão vacinados a partir de hoje na capital paraense, do lançamento da 19ª edição do Salão de Pequenos Formatos. Com o final do ano, aumenta a movimentação no comércio. As pessoas devem ficar atentas aos cuidados com a segurança. A Operação Boas Festas da Polícia Militar reforça o efetivo nas ruas de Belém. Acompanhe nesta reportagem algumas dicas para prevenir assaltos. No ano passado, a primeira companhia do 2º Batalhão da Polícia Militar, que abrange os bairros da Campina, onde está o centro comercial, da Cidade Velha, do Reduto e do Marizal, registrou a média de 90 roubos por semana no mês de dezembro. A Operação Boas Festas iniciou no dia 29 de novembro e seguirá até o dia 3 de janeiro de 2014. Operação Boas Festas, nós tivemos aí inicialmente um reforço de 100 homens, né, 100 policiais distribuídos nos 3 turnos. Operação essa que envolve barreiras, né, operação que a gente chama de saturação, ou seja, que é encher de viatura determinado bairro, cobrindo todas as ruas. Policiamento a pé, onde nós colocamos em esquinas, naquelas esquinas mais de acordo com a estatística baseada no passado, nós colocamos esses policiais a pé nesses pontos, né, de maior fluxo de pessoas, policiamento de motos, né, nós estamos fazendo muito, já tínhamos, mas reforçamos. Então esse conjunto de operações feitas simultaneamente, fazem parte da Operação Boas Festas, que iniciou dia 29 de novembro e vai até 3 de janeiro. Além da segurança no comércio, a operação envolve também ações no trânsito e conta com a atuação do DETRAN no Pará, da Guarda Municipal e da Superintendência de Mobilidade Urbana de Belém. Conheça algumas dicas de segurança para este fim de ano. Evite usar telefone celular quando estiver na rua. Pessoas hoje com os celulares que têm vários aplicativos, eles caminham nas ruas, parece que eles esquecem, principalmente a juventude, né? Esquecem que existem pessoas ao redor e vão ali com o seu celular, com o seu iPhone, com o seu iPad e vão trabalhando em cima dos aplicativos. Com isso, tira a atenção deles e chama a atenção do infrator. Evite andar com os vidros do carro abertos. Você chegou no sinal, levante seu vidro, né? Levante seu vidro aqui. Vão andar com o vidro baixado, mas naquele momento levante. Fique atento. Procure pegar a parte também central da via. Nunca procure pegar aquele lado da faixa da via que o motorista vai ficar para o lado de uma calçada, porque você vai ser o infrator e vai procurar abordar o motorista. Então, em vez de se colocar no carro, em que você fique próximo da guia da calçada. Fique sempre atento com seus objetos quando estiver na rua. Você que anda com bolsa, né? Procure colocar a bolsa na parte de frente, para você ter todo o cuidado. Porque às vezes você coloca a bolsa na parte traseira, nas costas, e você por um descuido esqueceu ela, o seu zíper aberto. E essa juventude hoje, esse pessoal que estão na rua, que realmente são muito menores mesmo de idade, eles têm toda uma malícia para tirar. Quando você percebeu, você já não está mais com seu celular, com sua bolsa. Cuidado ao utilizar caixas eletrônicos. Evite, ao sair do caixa eletrônico, estar conferindo dinheiro de forma bem ostensiva, né? Isso chama atenção. Evite, se você for sacar uma quantia mais elevada, evite sozinha, né? Para que você também não seja abordado. De preferência, você não sacar grandes quantias e andar com ela no bolso. Saque aquela quantia suficiente para você cumprir aquela sua obrigação, aquele seu compromisso naquele momento. Evite à noite, porque à noite, quem olha, eu sou infrator, olha ali uma pessoa indo no caixa eletrônico à noite. Com certeza, o infrator não vai pensar que você está indo pagar contas no caixa eletrônico. Com certeza, você entra no caixa eletrônico a partir do final do expediente, ele vai ter certeza que você está sacando dinheiro. Ao menor sinal de que algo está errado, acione a polícia. Ande sempre com o número de telefone que você possa ligar de imediato, ou 190, ou alguém que possa lhe socorrer de imediato, para que você possa ali, no momento de crise, você possa ter que acionar. Nunca espere acontecer, né? Você procura identificar as pessoas ao seu redor, porque se você ligar antecipadamente, a polícia vai chegar. Pode até não ser nada, mas a polícia vai fazer seu papel
e não vai ser demérito para ninguém a polícia chegar. Vou dar um exemplo de uma senhora, ela chegou no apartamento dela e encontrou a porta entreaberta. Ela imaginou invadir o meu apartamento. Ligou, eu inclusive fui um dos que fui lá, foram 5 viaturas rápido no apartamento dela, chegamos lá, aí ela foi estocar que ela tinha saído na pressa e esquecido a porta aberta. Né? Ah, ela errou? Não. Não, ela fez como qualquer cidadão deveria fazer, acionar a polícia militar, e a polícia militar foi lá e cumpriu seu papel que de prevenção. Chegou lá, constatamos que não era nada, que ela tinha esquecido realmente a porta aberta, e a senhora foi tranquila, foi mais um assalto, ou criamos mais uma conduta, né, para ela positiva, que aí com certeza essa senhora a partir daí ela vai ficar mais cautelosa. E falando em violência, Macapá é a 7ª cidade do país com mais registros de violência contra a mulher. Os dados são da Secretaria Nacional de Política para as Mulheres e deverão nortear a campanha Laço Branco, lançada ontem no Amapá. A ideia é sensibilizar a sociedade e os próprios agressores na expectativa de tirar Macapá da lista de 10 cidades onde mais ocorrem esse tipo de ação. E vamos voltar a falar sobre câncer. A repórter Larissa Cristina conversa com o médico Antenor Madeira, coordenador da Rede Paraense de Controle ao Câncer. Larissa. Marcos, eu volto logo tirando as dúvidas das pessoas que ligaram para a gente. Doutor Antenor, o Ariox Lacerda, ele quer saber se ele pode pagar a vacina para a esposa e para a filha da prevenção do colo de útero. Pode sim. Tem que procurar as clínicas especializadas que elas fazem isso. Hoje é uma arma, assim, de extrema importância, porque o vírus, que é a causa do câncer do colo de útero, tá, ela pode ser trabalhada com uma vacina. Tá? Isso não quer dizer que a pessoa não vai ter, mas vai diminuir a grande incidência com relação ao câncer do colo de útero. Agora, é interessante se fazer a vacina quando a paciente ainda não teve ainda contato, não teve relação sexual. É bom ser feito isso quando ela tiver em torno de 12 a 14 anos de idade. Quer dizer, a paciente vai receber a vacina neste momento para poder se imunizar desse vírus. Agora, doutor, essa vacina é facilmente encontrada na rede particular de Belém? É facilmente encontrada, sim. E a notícia que nós tivemos na semana passada, mês passado, que o governo vai investir nisso para colocar em todos os centros de saúde. É uma conquista muito grande, além do esclarecimento que a mulher tem que ter em fazer o preventivo. Isso não vai tirar a necessidade da mulher deixar a consulta com seu ginecologista. Torna-se obrigatório e o acompanhamento desses casos, porque um preventivo não se vê só o colo de útero. Você examina a mama, você vê outras coisas importantes no contexto da prevenção do câncer. Quem também ligou para a gente, doutor, foi o Renan Tavares, do bairro do Marizal. Ele quer saber sobre o tratamento pós-cirúrgico do câncer. No caso, ele já fez a cirurgia, como é que ele deve fazer esse acompanhamento depois? Bem, existem 3 armas importantes no controle do câncer, no tratamento do câncer, que é a cirurgia, a radioterapia e a quimioterapia. Radioterapia são irradiações, quimioterapia são intermédios de drogas. Hoje, essas 3 armas estão sendo feitas com muita tranquilidade e com um bom entrosamento. Tá? A indicação da quimioterapia ou da radioterapia depende de dezenas de fatores. Por exemplo, o estadiamento da doença, o tipo histopatológico da doença. Então, são vários fatores que indicam essa complementação. Naqueles casos precoces, iniciais, discute-se muito a utilização de todos eles. Então, tem que saber de que foi que ele foi operado, o estadiamento que teve, para poder se fazer uma programação adequada em termos de outros complementos sem ser a cirurgia. Doutora Dilma Lisboa, de Cametá, ela ligou para a gente e quer saber se ainda é necessário procurar os grandes centros urbanos, como principalmente no sul do país, para fazer tratamento de câncer. Se o nosso estado ele já está qualificado para esses principais tipos. Está qualificado. Não é só o Filaiola hoje que faz esse tipo de tratamento. O bairro Barreto já faz esse tipo de tratamento. Santarém já faz esse tipo de tratamento. Vai ser inaugurado brevemente, eu acredito que no prazo máximo de 1 ano, também lá em Tucuruí. Quer dizer, já existe esse tipo de compromisso. Evidentemente que esses outros locais não têm a complexidade que tem o Filaiola. Então, o Filaiola a gente denomina como se fosse um CACON, um centro de especializado maior, e os outros são uns UNACONs. Tá? Mas já, aqui em Belém mesmo, já tem o hospital privado que faz esse tipo de atendimento e tem outro agora que está próximo de ser feito, ser inaugurado agora, se não me engano, em janeiro,
O outro hospital já está trabalhando também com a parte de oncologia. O Hospital Filoiola, ele é referência na região norte, nessa área oncológica. E lá também trabalha a Rede Paraense de Combate ao Câncer. Como é que foi, doutor Antenor, esse trabalho de como é que é feita essas campanhas para prevenir a população? Então, é um trabalho constante? Primeiro, deixa eu explicar o que é a rede, né? Às vezes a população não está sabendo isso. Porque a sociedade toda, ela deveria trabalhar unida, né? Trabalhar com as especialidades diversas da sociedade e não só médica. A rede é um exemplo de política adequada em termos de saúde pública. Porque quem compõe a rede é o pessoal do Filoiola, é quem detém o conhecimento de câncer, é o pessoal da Secretaria de Saúde, que é a instituição que coordena a saúde pública, é o pessoal da SEDUC, quer dizer, a SEDUC faz parte disso, tem pessoas que trabalham diretamente conosco, porque eles trabalham com educação, eles nos ajudam melhor a fazer esse trabalho de divulgação, junto com vocês também, repórter que estão tratando desse assunto. E também a VAL, que é uma organização não governamental, que a VAL é o braço direito do Filoiola, em termos do apoio que se tem à sociedade com relação a isso. Então, esse tipo de política é uma política adequada, porque nós entramos em todas as áreas. Não existe nenhuma política semelhante a essa que eu conheça no Brasil que tem esse tipo de trabalho. Então, esse trabalho é feito discutindo com todos os setores para ver que estratégia melhor e adequada para aquele tipo de sociedade. Doutora Antenor, eu agradeço as informações, sua presença aqui no Nazaré Notícias e principalmente a todos aqueles que participaram da nossa entrevista, ligaram para a gente. Esperamos termos tirado a dúvida de todos que nos ligaram e a gente lembra que você pode sugerir temas para as nossas entrevistas. Basta ligar para o 4006-9211. Agora eu volto aí no estúdio, é com você, Marcos. Em Belém será intensificada a partir de hoje a campanha de vacinação antirrábica para animais domésticos. Postos volantes de vacinação antirrábica percorrerão os bairros de Belém para imunizar cães e gatos com idade a partir de 3 meses. A ação ocorrerá até o dia 11 de janeiro. O objetivo é imunizar os animais para manter a raiva controlada na capital. Atualmente, Belém conta com 70% dos animais vacinados, mas o objetivo da campanha é garantir 100% de alcance. Técnicos do Centro de Zoonoses vão atuar em postos volantes que percorrerão vários bairros para vacinar os animais de casa em casa. Acompanhe o calendário de vacinação nos bairros. Hoje, quarta-feira, dia 11, a ação ocorre em 5 postos volantes nos bairros de Fátima, Marco, Cidade Velha, Umarizal e São Brás. Na segunda-feira, dia 16, a vacinação segue para os bairros do Guamá, Condor, Cremação e Terra Firme. Na terça, a ação ocorre no bairro da Terra Firme, em 3 postos volantes, no Parque Amazônia 1, Amazônia 2 e Radional. Durante a quarta-feira, dia 18, segue nos bairros Sideral, Satélite, Mangueirão, Tapanã 1, Tapanã 2 e Tapanã 3. Já na segunda-feira, dia 23, a ação ocorre em 11 postos volantes em Iquaraci, Eduardo Angelim, Agulha, Maguari, Paracuri 1, Paracuri 2 e Parque Guajará. No sábado, dia 11, será o último dia num posto fluvial para imunizar os animais da ilha de Cotijuba. A Central de Regulação de Leitos do Pará está funcionando há mais de 3 meses. O mecanismo é responsável pela distribuição dos usuários do Sistema Único de Saúde do Estado que precisam de internação nos hospitais do Pará. Conheça nesta reportagem como funciona o sistema. Quando alguém precisa de uma internação hospitalar em qualquer parte do estado do Pará, o trabalho conjunto entre a unidade de saúde do local de origem do paciente e os atendentes da central de leitos é acionado. Essa é a proposta de regulação da utilização dos leitos no estado. O sistema, na verdade, ele veio auxiliar o encaminhamento dos pacientes através de médicos reguladores que ficam aqui na central. E as unidades cadastram esses pacientes, colocam resultados de exames e são questionados sobre a condição real do paciente. E esses médicos aqui, então, passam a ver quem são as prioridades e fazem a regulação, quer dizer, o encaminhamento do paciente para o tratamento. A central conta com 11 atendentes e funciona 24 horas. O atendimento conta com 2 médicos que analisam a complexidade e as características de cada caso para que sejam encaminhados corretamente a um leito adequado. Equipes de outros municípios do estado passam diariamente por aqui para treinamento no programa de computador.
O trabalho é feito em parceria com os municípios. As cidades de Marabá, Altamira, Capanema, Belém e Santarém têm unidades próprias da central. O estado do Pará possui 12.054 leitos no Sistema Único de Saúde. A central de regulação começou a funcionar em setembro deste ano. Desde então, até hoje, já passaram pelo sistema mais de 4 mil pacientes. São 11.129 leitos clínicos cirúrgicos e 757 leitos de UTI. Algumas vezes o déficit de leitos se deve não à ausência de unidades, mas à complexidade do caso. O Pará possui 7 hospitais regionais. Todos os municípios existem mais regionais. O estado resolveu colocar uma regional nos municípios maiores. Vou dar um exemplo, Xingu. Xingu, nós temos uma regional em Altamira. Então, todos aqueles municípios ao redor de Altamira, primeiro busca o Hospital Regional de Altamira. Caso não resolva, esse hospital regional nos encaminha, solicita ajuda aqui para Belém. Então, a maioria hoje dos municípios tem uma central regional. Santarém é uma central regional, Tailândia, Redenção, Conceição do Araguaia, Altamira. Então, todos esses, Capanema, eles vão primeiro procurar essas regionais. Se não resolver, solicita ajuda para a gente e manda para Belém. Mas eu posso garantir que Belém já diminuiu bastante esse tipo de paciente dos municípios. A Assembleia Legislativa do Maranhão aprovou um projeto de lei que possibilita às pessoas de baixo poder aquisitivo a obtenção gratuita da Carteira Nacional de Habilitação. Com a proposta, poderão candidatar-se ao benefício trabalhadores com renda familiar mensal igual ou inferior a 2 salários mínimos, que comprovem nunca haver tido experiência formal junto ao mercado de trabalho ou que estejam desempregados há mais de 2 anos. Também beneficiários do programa Bolsa Família, alunos matriculados na rede pública do Maranhão, além de ex-penitenciários e portadores de necessidades especiais, terão direito. A Galeria de Arte Graça Landeira, na UNAMA, promove o Salão de Pequenos Formatos. A abertura da 19ª edição do evento aconteceu na noite de ontem. A repórter Caroline Guimarães tem mais detalhes. É isso mesmo, Marcos. O salão já está aberto a visitações e as pessoas podem conferir a mostra até o dia 10 de fevereiro. E para falar sobre a mostra, está aqui ao meu lado o professor Emmanuel Franco, que é o curador da exposição. Professor, obrigada por conversar conosco primeiramente. São 19 anos do salão, né? Como foi que começou toda essa história? Bem, começou com uma ideia de se ter um projeto dentro da Universidade da Amazônia, projeto que seria organizado pela Galeria de Arte Graça Landeira, que pudesse valorizar, difundir a produção em pequenos formatos, a produção de artes visuais em pequenos suportes. E o salão nasceu já assim, com uma aceitabilidade muito grande de vários artistas nacionais, e hoje chegamos à 19ª edição do salão. Agora, a abertura oficial aconteceu ontem, onde aconteceram premiações. Como foi essa noite? O salão abriu com as mostras de todos os artistas selecionados e premiados e tivemos uma cerimônia de entrega dos prêmios aos artistas contemplados. E o salão ele continuará com uma programação, né, até fevereiro, com workshops, oficinas, encontros, a participação que a gente acha extremamente interessante, que deve acontecer, do alunado, enfim. Da parte acadêmica, participando efetivamente do salão. Agora, professor, a premiação é um reconhecimento, né? Quais foram os artistas que já passaram por aqui? A importância desse reconhecimento? Vários artistas nacionais e, inclusive, premiados de várias regiões brasileiras. Agora, o que eu posso assim, evidenciar é que artistas paraenses, inclusive do interior do estado, cidades importantes como Marabá, Santarém, Paraupebas, Bragança, Vigia, enfim, participaram e foram premiados. Então, isso mostra que o salão também tem uma intenção muito efetiva de valorizar uma produção do Estado, trabalhar com a cadeia produtiva do Estado. Agora, existe alguma novidade para a mostra desse ano? Ontem a exposição abriu com os premiados e nós tivemos 3 momentos, além dos selecionados. Uma homenagem ao artista plástico Jorge Heró, né, pessoa que é professor da universidade
é curador, escritor, enfim. O outro homenageado foi Newton Chagas, um artista novo, recentemente falecido. E também nós tivemos um momento do um funcionário da UNAMA, o José Rodrigues, que trabalha na marcenaria e que produz nas horas de folga. Então, ele desenha nos refugos de madeira. Então, ao passar, sempre vimos o Zé trabalhando com os desenhos e fizemos um momento dele com a participação desse artista da casa, funcionário da UNAMA. Muito obrigada, professor. Parabéns e boa sorte aí na mostra. Parabéns pela exposição. Lembrando que o Salão UNAMA de Pequenos Formatos funcionará até o dia 10 de fevereiro, então todo mundo está aí convidado a prestigiar esse momento. Caroline Guimarães para o Nazaré Notícias. Hoje, para dar sugestões de reportagens, ligue para a nossa central de atendimento no número 4006-9211. E se você quiser rever nossos vídeos, acesse o portal Nazaré, www.fundacionazaré.com.br, ou acesse a nossa página no Facebook. Nazaré Notícias fica por aqui, nos encontraremos amanhã na próxima edição. Até lá!